Há 1 ano e 5 meses, o Superior Tribunal de Justiça adotou o regime de trabalho remoto por causa da pandemia da Covid-19. Mas a distância não reduziu a produtividade do tribunal. Pelo contrário, a corte ultrapassou a marca de 1 milhão de decisões proferidas no período. 57.900 decisões por mês, 1.900 por dia, 79,3 por hora ou 1,3 por minuto. Essa é a produtividade do STJ desde o início da suspensão das atividades presenciais, em 16 de março de 2020. Mais de 1 milhão de decisões. Quase 1 ano e meio de muito trabalho e esforço permitiu manter a produtividade do tribunal mesmo à distância. Para garantir esse resultado, o STJ adotou novos recursos tecnológicos para dar continuidade aos julgamentos, modernizou a tramitação dos processos e a administração da corte, facilitou o atendimento ao público, a divulgação da jurisprudência e a prestação de contas à sociedade. Uma das primeiras ações tomadas para garantir o pleno funcionamento do tribunal na pandemia da Covid-19 foi a realização das sessões de julgamento por videoconferência. Com a mudança, acompanhar as decisões dos ministros ficou mais fácil. Qualquer pessoa pode acompanhar a transmissão dos julgamentos ao vivo pelo canal do STJ no YouTube. Outras medidas importantes foram implementadas para a continuidade e melhoria da prestação jurisdicional. Entre elas, o lançamento do balcão virtual online para atender advogados, partes e outros cidadãos interessados nos processos em trâmite no STJ. A remodelação do portal da transparência para facilitar o acesso às informações da corte. A reestruturação do informativo de jurisprudência, que passou a ter edições toda semana e não apenas quinzenalmente. E o lançamento da página de pesquisa de precedentes qualificados. No canal do STJ no YouTube, também ficou mais fácil acessar a jurisprudência do tribunal com a criação das playlists, súmulas e repetitivos e precedentes qualificados e ações coletivas, que trazem vídeos sobre teses e enunciados firmados. Com grande parte do tribunal trabalhando em casa, o STJ conseguiu cortar gastos. De acordo com dados da Assessoria de Gestão Socioambiental, só em 2021 houve uma redução de mais de 17% na utilização de serviços de impressão, telefonia e energia elétrica. E entre todos os itens de consumo, a economia mais significativa foi com relação aos veículos, 43% a menos de quilômetros rodados pela frota e papel, com redução de 26%. É o Tribunal da Cidadania cada vez mais moderno, eficiente e consciente.